terminar. Os estados alterados de consciência, são uma característica e uma herança do ser humano, que vem sendo passada ao longo de gerações. Podemos afirmar que praticamente nunca na história, antes do século XX, houve uma proibição do uso de substâncias psicotrópicas. A interferência de um sistema de controle de drogas, que na verdade não controla nada, proibicionista, sobre um arraigado hábito cultural relacionado à liberdade do uso de plantas e drogas, resultou em um regime que vai de encontro à natureza humana e, portanto, fracassa. Um regime dessa natureza está condenado ao fracasso desde seus primórdios. Ao atentar contra direitos fundamentais das pessoas, a proibição de drogas só consegue se sustentar no mundo atual se militarizando. É preciso desmilitarizar a política de drogas. É preciso também descriminalizar o uso de drogas. Por quê? Diariamente, milhões de pessoas que têm algum envolvimento com drogas são perseguidas no Brasil e em todo o mundo. A ideia de que essas pessoas são malignas ou nefastas e devem ser afastadas do convívio em sociedade ou de suas famílias é uma deturpação do pensamento. Não podemos mais deixar que esse moralismo pueril continue alimentando o preconceito e o estigma que cercam essas pessoas. Não podemos mais deixar que a intolerância cega as transforme em criminosos. Da consciência que temos de que é preciso, como já disse o Luiz Paulo, o Luciano, já apresentador, é preciso a gente se mobilizar. Vocês são sociedade. Nós somos sociedade. Governo é governo. No que diz respeito a drogas, nós temos uma situação um pouco diferenciada do restante do mundo. Eu digo isso num ambiente internacional, como esse, mas eu digo com uma certeza de que nós temos no Brasil os dois principais instrumentos de trabalho, os marcos legais necessários para trabalhar, e que se entrosam entre si. Eu estou falando do instrumento do governo, que é a política, e estou falando do instrumento da sociedade, que é a lei. Muito bem, nesses dois fóruns internacionais, o Brasil está muito bem, meu senhor. Não quero dizer que o Brasil esteja bem na área de drogas como um todo, mas o governo do Brasil, através da sua política, da sua legislação, está conceituado. Por quê? Porque somos coerentes. A nossa legislação é coerente com a política e é coerente com a direção que o problema vem tomando. Acho que a abordagem da questão dos direitos humanos e drogas tem dois eixos. Então, primeiro, a questão da democracia, que acho que está muito ligada, intrinsecamente ligada à questão dos direitos humanos. E, em segundo lugar, a questão da maneira como a atual política de drogas baseada, que tem como foco primeiro o direito penal, necessariamente será uma política violadora de direitos humanos. E como o direito penal, na forma como ele é pensado e utilizado na nossa sociedade, é um instrumento, o exercício do poder punitivo tem sido um instrumento de restrição dos direitos humanos. Nós estamos aqui reunidos como atores sociais. Quer dizer, atores sociais porque nós participamos dessa problemática, né? Ou somos consumidores de drogas ilícitas, ou somos consumidores de drogas lícitas, e se nós estivéssemos num país, em determinados países muçulmanos, nós não poderíamos tomar o nosso uísque como tomamos. Quer dizer, o que aponta claramente para o fato de que esta é, acima de tudo, uma questão
política, de interesses político-estratégicos. E se essa questão diz respeito a todos nós aqui, é preciso reconhecer também que diz respeito a todos os cidadãos do mundo, crianças, adultos, idosos, homens, mulheres, todas as pessoas são, de certa forma, direta ou indiretamente, afetadas por esta problemática. Logo, é uma questão da humanidade. E se é uma questão da humanidade, é uma questão de direitos humanos. Nós estamos aqui falando, antes de falar na questão das drogas, estamos falando de direitos humanos.